Oi, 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 gente. Muito boa tarde a todos vocês que estão acompanhando a segunda edição do programa Verão Mais Positivo que nós estamos realizando aqui no Parque Hotel Aqualocos, relembrando os nossos apoiadores que tem aqui o Parque Hotel Aqualocos, que é onde nós estamos, e os nossos patrocinadores, Pousada Aruá em Torres, A4 Imóveis, Capão da Canoa, Bom Demais Congelados, Kira Fitness em Torres, Tord Construtora em Capão da Canoa, Detin 7 Prevenção e Controle de Pragas de Sapucaia do Sul e Carvalho Serviço Desentupidora de Caxias do Sul da Serra. Então agora o nosso primeiro convidado, Diego Rodrigues, que é o maior expositor imobiliário do Rio Grande do Sul. Olha só que honra minha estar podendo entrevistar o Diego, que a gente vai conversar sobre o cenário daqui do litoral. Tudo bem, Diego? Boa tarde. Muito boa tarde, Vitória. É um prazer aqui estar participando desse evento aqui contigo, né? E quero, primeira parte, agradecer. E o cenário imobiliário aqui do nosso Rio Grande do Sul, principalmente do litoral norte aqui, gaúcho, houve um famoso boom, cresceu bastante, assim, devido à procura de lugares mais tranquilos. O pessoal da capital optou em fugir assim um pouco, Vitória, do Covid, fugir um pouco da aglomeração, né? Tanto na parte a troca de imóvel, a família trocando por um menor, um imóvel maior, ou trocando ou indo muito para casa, sabe, Vitória? Cresceu bastante a procura de casas que tenha mais infraestrutura de lazer, sabe? Uma casa com piscina, uma casa com pátio maior, né? Cresceu bastante. Isso mesmo na própria compra, né? As pessoas estão optando por comprar imóveis desse tipo. Exatamente, Vitória. O pessoal aumentou bastante o nível de alto padrão das vendas dos imóveis, né? Imóveis que estavam na prateleira na faixa de 5, 7, até 15 milhões, que demorariam mais para ser vendido, foram vendidos na pandemia. Inclusive, aumentou bastante também a população aqui do litoral norte, né? Isso foi, a gente sentiu, o comércio sentiu, até com a falta de alguns produtos essenciais, assim, do mercado, né? E então isso, como é que eu posso explicar? Aumentou o valor dos imóveis, porque aonde há venda, há valorização. Então, como foi uma venda acelerada, os imóveis acabaram subindo os valores, né? Até mesmo pela própria procura, né? Quanto maior a procura, também acaba também aumentando o valor, e a estrutura de Capão da Canoa, que acaba tendo que se fortalecer ainda mais para receber todas essas pessoas que estão vindo aqui morar aqui no litoral, né? A gente sabe que uma estrutura X para determinada porcentagem da população, que aumentou também. Exatamente, Vitória. A gente nota, sabe, principalmente em finais de semana já era normal as entradas da cidade, como a RS-407, a Estrada do Mar, ter bastante carro, mas agora a gente nota que já há movimento nos horários de pico ali, né? Meio de meia, uma hora, seis horas, ou dá um dia bom de sol, o pessoal, a gente nota que tem bastante gente caminhando na beira da praia. A gente nota que, apesar da pandemia, né, os restaurantes, alguns bares estão investindo em mais lugares para poder estar dando esse suporte para o pessoal que está vindo morar. E isso é muito bom para a cidade de Capão da Canoa. Capão da Canoa hoje é uma cidade tradicional, famosa, já por acolher o Rio Grande do Sul inteiro, né? Ainda mais agora, com essa pandemia, eu creio que alavancou, elevou o nível de moradia de Capão da Canoa. Isso nós estamos falando da moradia, mas algo que aumentou também foi o crescimento aí dos aluguéis, né? Sim, Vitória, os aluguéis aumentaram também bastante, né? Principalmente, a mesma questão da venda, buscando imóveis com lazer. Imóveis que tenha opção de piscina, que tenha opção de vista para o lago, que nem as casas nos condomínios. Imóveis, apartamentos com vista para o mar ou apartamentos que tenham uma infraestrutura, né? Então aumentou bastante essa procura dos aluguéis nessa parte. Inclusive, muitas famílias estão alugando. Está acontecendo uma coisa que não acontecia há bastante tempo. Muitas famílias estão alugando por 3, 4 meses. Um mês, normalmente era uma semana, 10 dias, 15 dias era o máximo. Hoje nós temos imóveis, o nosso cadastro, que estão alugados praticamente 3, 4 meses direto. Com essa pandemia, né? Aumentou também esse nível, veio mais família, né?
O home office também fez parte bastante aqui, o pessoal investiu nessa parte aqui também. As famílias acabaram vindo mais, porque em virtude da pandemia, né, a gente sabe que não dá para se aglomerar, então tem aí o pessoal que se reunia, uma turma de 20, 30 pessoas que acabavam alugando alguma casa, ou menos pessoas num apartamento, né, acabaram deixando aí isso para o próximo ano. Então acredito que também seja um dos fatores das famílias terem priorizado, né, se reunir entre eles e ir alugando. Exatamente, Vitória. Houve um crescimento geral, né? Antigamente a gente notava nos aluguéis que eles alugavam 10, 15 dias, mas voltavam para a capital para trabalhar. E houve então esse crescimento da parte que nem eu estava comentando antes do home office, trabalhar em casa. Muitos serviços hoje, né? A gente trabalha com internet, computador, né? Então o pessoal está dando prioridade para imóveis que têm essa possibilidade do home office, possibilidade de internet, possibilidade de passar um período mais longo, né? Isso aumentou bastante e hoje, para você ter uma ideia, nós temos em média ali uns 500 imóveis, mais ou menos, no cadastro de aluguel. Hoje eu tenho praticamente quase nada, todos eles estão alugados praticamente quase todo verão. Se for escolher ali uma quinzena ou 10 dias, é difícil. E Capão da Canoa e Shangri-La também acaba se destacando no Rio Grande do Sul como um todo nesse ramo imobiliário. Queria que tu explicasse a todos que nos acompanham o motivo, né, desse destaque para essas duas cidades aqui do litoral. Claro, com certeza, Vitória. Capão da Canoa e Shangri-La são as capitais do mercado imobiliário do Rio Grande do Sul, né? O porquê? Existem dois fatores principais, né? Quando o cliente ganha algum valor, ganha algum dinheiro ou sobra algum valor, cliente morador da capital ou morador aqui fora da cidade, ele acaba investindo em lazer. Ou ele compra um sítio, ou ele compra gramado, serra, ou ele compra imóvel na praia. E a praia Capão da Canoa, né, ela tem esse destaque no mercado imobiliário porque a nossa... Vou dar um exemplo assim para ter uma ideia. O nosso... A nossa faixa de areia de Shangri-La até Capão da Canoa, nós temos ali em média de 20 quilômetros, né? E nesses 20 quilômetros, esse número que é interessante, 497 municípios compram e vendem imóvel no Rio Grande do Sul. Capão da Canoa, além de Shangri-La, é famosa pelos condomínios verticais, né? As obras, edifícios, né? Então, Capão da Canoa, no calçadão, a caminhada à beira-mar, quem não conhece, ele tem ali a faixa de 7 km, né, de ida e mais 7 de volta. Até a Avenida Paraguaçu, onde são feitos os prédios, ali, naquele pedaço ali, que vamos dizer assim, dá uns 2, 3 hectares no máximo, tem mais de 50 mil moradias. Então, houve esse crescimento gigantesco. Hoje, Capão da Canoa não tem uma rua que não tenha um prédio que esteja construído. E Shangri-La não tenha um condomínio. Agora a gente teve uma experiência, teve 3 lançamentos de Shangri-La e os 3 lançamentos foram vendidos 100% na primeira semana. Então, o mercado imobiliário do litoral, ele é famoso, conhecido por vender e comprar todo o Rio Grande do Sul aqui, nesse ponto, nesse pedaço de terra. E o segundo ponto de Capão, Vitória, é que Capão da Canoa e Shangri-La é um ponto estratégico, vamos dizer assim, ele está no centro do litoral. Então você pode alugar uma casa, comprar um imóvel aqui em Capão ou Shangri-La, um dia de noite você pode jantar na beira-mar de Tramandaí, na Barra, ou você pode ver o nascer do sol em Torres, então ele está bem no meio, né? Está bem no meio, tem diversas possibilidades, né? A pessoa fica um tempinho ali, já quer ir para outra praia, tem essa possibilidade. Exatamente. Então isso com certeza é algo que ajuda. A gente sabe que aqui no litoral gaúcho, principalmente aqui no nosso litoral norte, né, acabam tendo várias atrações turísticas também. Até gostaria depois, ao nosso decorrer da conversa, que tu falasse um pouquinho sobre um canal do YouTube, onde tem claro. Toda essa parte de exposições, que também acaba sendo uma nova forma de se vender, né, no ramo imobiliário. Então, Vitória, eu tava falando pra ti do pôr do sol de Capão da Canoa, que é um dos mais bonitos, nada contra o pôr do sol no Guaíba, que é lindo também, né? Mas ali nós temos o privilégio de ter o pôr do sol com o parque eólico e as montanhas atrás, então é muito lindo, sabe? E além disso, a meia hora aqui de Capão da Canoa, nós temos acesso a rio, balneários, com cascata, com trilha, com camping, pode ser alugado, né? Tem terra de areia, também tem uma cascata muito linda. Então, nós temos vários pontos turísticos que ainda o pessoal não conhece, né? O pessoal acha que é só o mar.
eles acham que é só mar, né? Eu, por exemplo, eu gosto muito de ir aqui em Capão da Canoa, é bem perto, cara, dá 6 quilômetros do centro, aliás. Um lugar chamado CTG, que é o Centro de Tradição Gaúcha, aqui o João Sobrinho. Ali tem uma praia de lagoa, a gente tem um bar, tem churrasqueira, dá pra te acampar se quiser, né? E é bem barato, a média é R$20 ali por carro e tal. E é lindo, pra quem tem criança, não precisa se preocupar com a profundidade. A água também é uma água muito quente, né? Então é um estilo diferente de veraneio, né? É uma experiência diferente. Falando em diferente, estava aqui pensando, né, da nova forma de se vender, que é a questão do YouTube, né? A gente sabe que o YouTube tem uma nova modalidade, né, que está aí trazendo. E quero que tu conte um pouquinho da tua história dentro do YouTube, que tem aí, né, já quantos milhões. Certo. Não, Vitória, então, sabe que tudo começou com um erro. Os erros que a gente aprende, né? Os clientes aqui na praia não são como na capital. Eles agendam dias para vir ver, finais de semana. E quando chove, aquela ansiedade do corretor fica ansiosa. Então eu não consigo mostrar o imóvel. Eu acabava então gravando o vídeo com meu celular mesmo e acabava mandando pro cliente. Só que ficava um vídeo grande, tinha que mandar por partes, ficava chato de ver. O cliente talvez perdia os dados móveis. Na época, né, isso faz 7 anos atrás, não era em todo lugar que se tinha Wi-Fi, os dados móveis acabavam rápido. Aí surgiu a oportunidade de eu vou começar a gravar, vou lançar no YouTube e vou mandar os links pro pessoal. Aí eu comecei a fazer isso. Quem não podia vir ver o imóvel, ou se o proprietário não deixava a chave, que alguns não deixavam, né? Eu gravava aquele imóvel e mandava pro cliente interessado. Aí aconteceu que fui fazendo isso, aconteceu que foi tornando resultados de outros que eu não conhecia. Foi chamando a atenção de outras pessoas na plataforma. Exatamente. Outras pessoas entravam em contato, perguntando se estava à venda e tal. E foi um jeito diferente de vender. Eu sempre busquei fazer algo a mais, fazer algo diferente, sabe? No meu serviço, né? E eu amo gravar, eu amo vender, então eu juntei as duas coisas, sabe? Eu aprendi que eu não busco ser o melhor. Enquanto tá ali, a escada tá cheia pra subir, eu faço algo diferente, corro pelo lado, assim. Então, essa plataforma, né, o YouTube, antes de começar essa ideia, eu pesquisei, é um dos sites mais acessados do mundo, você sabia? E hoje o canal tá com 17 mil inscritos, mais de 3 mil milhões e meio de visualização. É gente, né? Imagina. É bastante. Legal. E isso tem dado retorno, sabe, Vitória? Não só aqui pro Rio Grande do Sul. Paulista, carioca, português, brasileiros nos Estados Unidos, que não conheciam a nossa cidade, não conheciam o nosso litoral. E através do canal, eles estão conhecendo mais um pouco da cidade. E esse ano, eu estou investindo mais no canal, na parte de pontos turísticos. Eu quero... De pontos turísticos aí que a gente conversou, que vai ser bem legal. Mas para quem está acompanhando, acho que já fechamos o primeiro bloco. Então tá, agora vamos manter a curiosidade no pessoal. A gente vai para um rápido intervalo, certo? E na sequência a gente segue falando, então, sobre essa novidade que está chegando aí no canal do YouTube. Apoio: Cris Arose Store, Marjo Han Acessórios, Aqualocos, FL Filmes. Patrocínio: Bom Demais Congelados, A4 Imóveis, Construtora Tord, The Team 7, Aruá Pousada, Carvalho Serviços, Kira Fitness, CFC Soloscar, Casa da Limpeza. Oi, gente, voltamos então com o programa Verão Mais Positivo. Ao meu lado, Diego Rodrigues, maior expositor imobiliário do Rio Grande do Sul. E nós estávamos falando então sobre uma novidade do canal do YouTube deles, que já tem mais de 3 milhões de visualizações em vídeos e mais de 17 mil inscritos, isso? Exatamente, Vitória. Isso daí, essa novidade que eu quero levar ao pessoal.
Eu vou levar, então, o Capão da Canoa aos quatro cantos do mundo. Essa seria a ideia, sabe? Desde a gastronomia, os pontos turísticos, o que fazer em Capão, sabe? Então, essa é uma ideia que eu pretendo colocar em prática, né? Que eu tô investindo nisso daí. Já tá começando. Exatamente, já tô começando, sabe? Eu vi também uma pequena oportunidade aí, sabe? Em 2020, as famílias, o pessoal ficou muito trancado, né? Então estão curiosos para conhecer coisas novas, né? É verdade, todo mundo, né? Algo que é bom, né? Que traga essa positividade, que a pessoa gosta, que se enterta, é muito legal. Mas, Diego, saindo um pouquinho dessa parte, quero te perguntar sobre os investimentos, que a gente sabe que aumentou os investidores, né? Nesse ramo imobiliário durante a pandemia. A gente sabe que esse é um cenário propício para quem está ali, né? Tem o dinheiro para estar investindo. Eu gostaria que tu falasse um pouquinho mais sobre isso. Exatamente, Vitória. O setor imobiliário na pandemia, eu vou dizer assim, se não foi o melhor ano da minha imobiliária, dos corretores, dos colegas, foi quase o melhor ano para todo mundo, né? A gente teve a prova disso, alguns meses atrás foram lançados dois condomínios de Shangri-La e foi vendido tudo na primeira semana. E tem um pré-lançamento de um terceiro que já está esgotado também. O que acontece, né? O pessoal tá optando bastante por investimento no litoral. Como eu tinha falado, né? O litoral tem uma grande demanda, uma grande procura de todo o Rio Grande do Sul. Aqui no setor imobiliário, nós temos hoje, por exemplo, o condomínio Murano. É um condomínio de casas de alto padrão na frente da Nova Ravan, até inclusive vai ser inaugurado esse mês. Né? Uma estrutura, né, gigante, né? Imagina para as pessoas que estão adquirindo o imóvel ali, a estrutura que não vai ter, de diversos pontos ali ao redor, né? Exatamente, Vitória. Tem o mercado Toque, que é um super mercado, um dos maiores aqui do litoral, do lado da Ravan. E o detalhe desse lançamento do condomínio Murano são condomínios de casas prontas. Casa em torno de 600 mil, 700 mil, você já pode comprar uma lá. Mas o grande detalhe ali, Vitória, é que o comprador pode estar comprando seu imóvel em 84 vezes para pagar direto para a consultora. Sabe o que isso influencia? Influencia que o proprietário... Isso, no caso, já com tudo pronto ali. Com tudo pronto, vai ter a casa pronta. Não é na planta. Não é na planta. Ah, tá. Aí o que acontece, Vitória... Ele comprando em 84 vezes, na verdade, essa condição de 84 é para o final do ano que vem. Mas qual é o detalhe, o melhor detalhe disso daí, Vitória? É que assim, ó, 84 vezes são 7 anos, tá? Em 2 anos, o proprietário vai estar com a chave do imóvel na mão. Não vai ter pago nem 40% do imóvel, praticamente, né? Já vai estar podendo usufruir dele. Usufruir e com certeza já valorizou. Do lado da Ravan, na entrada de Capão da Canoa, do lado do condomínio Condado, que já é um condomínio consagrado, né? Na avenida principal ali da entrada de Capão. Então, isso faz com que o pessoal invista nessa parte, né? Esse é um dos investimentos que eu acho bem legal e bacana quem tá procurando investir, né? Conhecer. A gente tem um plantão decorado, a gente tem as casas decoradas, tem uma maquete, é ideal a gente conhecer esse imóvel, esse estilo de investimento. É imprescindível que o cliente, né, a pessoa que esteja interessada a adquirir um imóvel, tenha esse tempo, porque tem que ver o perfil da pessoa, o que ela procura, qual que é o objetivo dela, se tem criança, se não tem. Então eu acredito que essa sondagem é na família, que é um todo, a família ali acaba, tem que agradar todo mundo, né? Acaba sempre vendo se cachorro ou não. Não sei como é que tá também essa questão do pet friendly nos prédios, né? Se tem alguns que não tem, se tem. Não, então, Vitória, sabe que tem crescido bastante essa opção do pet place, que nem a gente fala aqui, né? Do rooftop, a infraestrutura no último andar dos edifícios, né? Inclusive lançamentos que já vem também com co-work, área de trabalho ali embaixo, né? Nessa visão, visando a moradia dos proprietários, né? Inclusive, para te ter uma ideia, Capão da Canoa, assim como também Torres, tá num ponto estratégico muito elevado no setor de arquitetura. Nós temos prédios com arquitetura diferenciada que você não vê em qualquer lugar e consegue ver aqui, estilos neoclássico, fachadas de pele de vidro, coisa que não tinha em Capão da Canoa, né? Então, os empreendimentos estão visando bastante a moradia.
bastante mesmo, né? Isso deu para notar. E também eu acredito que os compradores, tudo isso se deve também que os compradores estão cada vez mais exigentes, né? Exatamente. As pessoas querem uma estrutura melhor, algo diferente, algo que possa estar ali beneficiando a todos, algo diferente, né? Então eu acredito que o consumidor junto, né, a pessoa que está ali, tem que andar sempre lado a lado para ter aí uma satisfação ainda maior. Exatamente, Vitória. Pegou um ponto bem, bem central. O número de obras de consultores que estão investindo aqui na capital, na praia, faz com que eleve a qualidade dos produtos, né? Como concorrência normal de mercado. Então, algumas consultoras se destacam pela arquitetura, outras pelos detalhes de acabamento, outras pela localização do empreendimento, né? Como o próprio Murano. Hoje nós temos apartamentos de 2 dormitórios com 130 metros privativos. Algo que se tem isso só para morar em Porto Alegre, né? Então, nós temos um dormitório com mais de 100 metros. E uma, até assim, algo que às vezes a gente acaba notando, às vezes as pessoas até optam, mesmo que não seja para morar, mas querem passar o veraneio numa grande qualidade, numa casa bem estruturada que tem ali. Então, eu conheço pessoas que acabam investindo mais na casa do litoral do que na própria casa onde reside. Exatamente, sabe, Vitória? Esse é um ponto muito importante, né? Eu até falo isso para meus amigos, meus clientes, né? Por exemplo, você vai ganhar dinheiro, vai trabalhar para quê? Para dar o lazer para sua família, né? Então o pessoal acaba investindo. Às vezes a casa da praia é mais cara que a casa onde mora, né? Óbvio, né? O pessoal, por que que eles fazem isso? Ah, alguns pensam, ah, é loucura, eu vou investir milhões na praia. Mas esse cliente que faz isso, ele já está visando a moradia, já está visando a qualidade de vida. Hoje, além da caminhada beira-mar, Capão da Canoa tem bastante academias, tem bastante nutricionista, né? Que o pessoal opta por uma qualidade de vida melhor na praia, né? Isso chama bastante a atenção dos clientes, né? Agora, entrando mais na questão dos imóveis na planta, que foi uma das coisas que eu separei para a gente conversar também. Claro. Que é muito importante que as pessoas sempre saibam com quem estão conversando, da parte da imobiliária também, porque tem muita gente que acaba ali, né? Caindo às vezes no papo de algumas pessoas, já tem aí várias reportagens de pessoas que acabaram comprando, chegava na hora e não tinha nada. Então, como garantir a segurança para um cliente no meio de um mundo, né, com tanta gente, com tantas incertezas? Opção, né? Sabe, Vitória, a primeira coisa que eu acho que o comprador tem que fazer é ver com quem ele está negociando, sabe? Se aquela imobiliária é idônea, se aquele corretor já conhece bem o mercado, conhece as construtoras, né? Esse seria o primeiro ponto, né? Eu sempre falo para os meus clientes, e isso acontece de fato, que a indicação, um corretor quando é indicado, é porque ele fez algo certo, algo bom. E começa por aí, então. A indicação é o primeiro ponto, né? É estreitamento de vínculo, né? Conhece ele, conhece aquele, conhece aquilo lá. O segundo ponto que eu acho muito importante, Vitória, é conhecer a construtora que ele está comprando. Ver quantos anos ela tem no mercado, né? Ver quantos empreendimentos ela já fez, quantas unidades ela tem disponível à venda, pronta, né? Mesmo que você vai comprar na planta. Uma dica agora, né? Mais, vamos dizer assim, na parte jurídica, eu aconselho a sempre quando você for comprar, tirar as negativas da construtora, negativa federal, estadual e trabalhista, né? Além da matrícula atualizada do imóvel, onde diz a vida do imóvel, né? Tendo isso aí sempre 100% redondo, tranquilo de fazer o negócio e sempre procurar trabalhar com corretores imobiliárias mais honestas e conhecidas, né? É isso que eu indicaria para o pessoal comprando imóvel. E todas essas exposições, como tu disse, é o maior expositor imobiliário aqui do Rio Grande do Sul. Quantos mais ou menos que tu já fez? A pergunta é quantas vendas? Quantas vendas não, exposições que tu disse. Ah, sim. Imagina, sim. Né? Uhum. Deve ser várias. Então, o meu canal hoje, ele tem, acho que mais de 700 vídeos já, né? Bastante, nesses 9 anos, né? Desde 2013, mas são 700 vídeos. Claro, né, os últimos 2 anos pra cá, você nota a diferença. Antes eu filmava com celular simples, né? Agora eu investi em estabilizador, drone, e assim a gente vai evoluindo, né? Vê uma oportunidade ali. Hoje, no mercado imobiliário, sai na frente quem inova, né? Então, a gente, além do vídeo, um detalhe que eu foco bastante, sabe? Que é o diferencial, assim, eu acho, sabe? Tem muitos corretores que fazem vídeo, muitas empresas que fazem vídeo, mas o diferencial, eu acho, Vitória, que é
conhecer cada detalhe do que você está vendendo. Conhecer ali o tamanho do piso, a altura do pé direito. Saber o que realmente quer e conhecer, né? Exatamente. Diego, a gente vai para um rápido intervalo, claro. A gente vai conferir o vídeo do nosso apoiador e dos nossos patrocinadores e na sequência voltamos, né, com o nosso último bloco, mais conversas, certo, e mais curiosidades. Até mais! Apoio: Cris Arós Store, Marjohan Acessórios, Aqualocos, FL Filmes. Patrocínio: Bom Demais Congelados, A4 Imóveis, Construtora Tord, The Team 7, Aruá Pousada, Carvalho Serviços, Kira Fitness, CFC Soloscar, Casa da Limpeza. Oi, gente, voltamos com o programa Verão Mais Positivo, Diego Rodrigues ao meu lado, vamos continuar o nosso bate-papo, agora ainda continuando sobre as questões dos imóveis na planta, queria te perguntar do motivo, na verdade, poder explicar a todos que nos acompanham que o imóvel na planta, o valor é mais abaixo também, né? Exatamente, Vitória, o imóvel na planta, né, ou até em obra, é mais atrativo para o cliente porque, além da condição facilitada de pagamento, ele vai pagar menos, né? Normalmente, um imóvel num local que tem bastante venda, como o Capão da Canoa, em qualquer lugar, normalmente o mínimo que esse imóvel valoriza é 10%. Então, quanto mais na planta, quanto mais no começo, no pré-lançamento, o cliente está comprando, mais lucro ele vai ter no final. E eu aconselho o comprador, né, não só que compre com... que compraram, ou compre com a A4 ou comigo, que espera o imóvel ficar pronto, para não ter concorrência da própria consultora, né? E assim, por exemplo, uma dúvida que me surgiu agora, digamos, a pessoa vai lá, compra, o corretor imobiliário, nesse momento, tem que ser até, olha, porque tu tem que convencer a pessoa a comprar algo que ela não tem físico para ver. Exatamente, Vitória, eu acho que, na verdade, eu até nem falo em venda, né? Eu falo numa expectativa que o cliente está comprando, né? E para o cliente estar comprando isso, é vários fatores, mas o principal de tudo, Vitória, é a confiança. A confiança na imobiliária, no corretor, na construtora. Aí que entra a parte da indicação que a gente estava conversando no bloco exatamente, anterior. Exatamente, sabe? Exatamente. Quando você é indicado, porque deu certo, entendeu? Quando é o boca a boca, né? Que todo mundo fala, né? É a melhor venda. É a melhor venda, exatamente, né? Então, quando você compra de uma consultora, de uma imobiliária, de um corretor, um imóvel na planta, você já está ganhando ali, apesar de ter uma negociação. E a vantagem também muito grande de comprar na planta, Vitória, é que tu pode estar colocando alguma dação, algum outro imóvel como parte de pagamento. Perfeito. Além da flexibilidade, de ter mais prazo durante a obra. É só, digamos, eu tenho imóvel, eu quero dar na troca e dar o restante do valor. Nisso aí entra carro também? Uma curiosidade minha ou não? Exatamente. É uma dúvida das pessoas, né? Algo que surge em mim, mas quem está nos acompanhando pode perguntar também, né? Será que aceita ou isso depende de cada proprietário da residência ou apartamento? Depende de cada proprietário. Particulares aceitam, né? Ali pela tabela FIPE e tal. Alguns construtores, Vitória, você sabia que aceita 100% em carro? Olha só, isso é interessante. Pra te ver, né? Olha, por exemplo, um carro de um ano para o outro. Pessoal que tem bastante carro aí, ó, e quer comprar um imóvel. Vale a pena. Quer ver uma coisa interessante, ó? Nós estamos na primeira quinzena de janeiro. 15 dias atrás, o carro varia 50. 15 dias para frente, vale 45. Enquanto o imóvel que valia 200, já está valendo 230. Então é uma ótima opção colocar o carro. Então, com certeza, é uma moeda de troca bem atrativa, tanto para o comprador ou para o vendedor. E investidor também, né? Tem muita gente que acaba se desfazendo pelo cenário, né? Que muitas pessoas acabam passando por maiores dificuldades, querem se desfazer, vendem por um preço
mais baixo, e o investidor que está ali de olho, sempre em busca, né, acaba ali adquirindo, comprando a casa e vendendo para um valor maior, posteriormente tendo um bom lucro. Exatamente, Vitória. Hoje nós temos vários tipos de investidor aqui na praia, né? Nós temos aquele investidor que compra o imóvel barato, reforma, bota à venda. Nós temos aquele investidor que compra para aluguel de veraneio, que é uma ótima opção também. Temos aquele investidor que compra na planta, que é um investidor a longo prazo, espera ficar pronto. E tem um quarto investidor que é interessante, Vitória, que são poucos, mas talvez mais rentável, que é um investidor que compra a área para trocar por apartamentos. A gente chama permuta por área, né? O investidor vai lá, ele compra, paga lá 1 milhão no terreno e recebe 20% da taxa total construtiva, vai receber 5 apartamentos. Vai demorar 3 anos para ficar pronto, mas esse 1 milhão do terreno que ele pagou, dois apartamentos já tira o valor investido, né? Sendo que vai sobrar ali mais 4, mais 5, né? Uma ótima e opção. E pro investidor, no caso, vale a pena. O investidor, ele tem já um olhar mais apurado, né? Certo. Ele vê mais pra frente o que pode estar dando certo. Vale esperar valorizar ou já vai ali decorando? Já vai... Como é que funciona, será que, esse pensamento? Então, Vitória, com a pandemia, o imóvel decorado tá vendendo muito mais rápido do que o imóvel que não tem nada dentro. Então, vale facilidade, mais... Facilidade, né? A pessoa Exatamente. Já tem tudo prontinho. Tu sabe que Capão da Canoa, Shangri-La também tem algumas opções, mas mais Capão. Sabia que é um dos únicos lugares no Brasil que você compra um imóvel decorado com até 5 anos para pagar? Por exemplo, o cara vai lá, ele faz o prédio, ele decora, ele gasta tempo, ele vai atrás de marceneiro, vai atrás do granito, vai atrás do pessoal do gesso, da iluminação, da cortina... Cara, isso leva tempo, leva meses. E ele consegue vender para o cliente em 5 anos para pagar direto com ele, parcelado. Isso é uma bela opção para quem está procurando, né? Um imóvel pronto e não tem todo aquele valor, mas pode pagar uma parcela. E hoje, em Capão da Canoa, falando mais aqui de Capão, né? O que que pode, não pode deixar de fazer aqui em Capão da Canoa? Claro. Capão da Canoa, hoje, como ponto turístico, assim, eu acho que é assim, ó. Cara... É uma sensação de paz até para a alma. E você não pode deixar de fazer em Capão. É ver o nascer do sol. Isso é... Cara, é difícil acordar cedo, né? É difícil, não é fácil. Mas ou vale a pessoa tá ali numa festa, ali acaba ficando um pouquinho mais, olha, já aproveita e já fica direto, né? É verdade. É muito lindo, sabe? E um lugar bem estratégico, que eu gosto muito de caminhar. Eu começo de vez em quando. Agora eu até parei um pouco, né? Mas começo de quando caminhando ali na beira-mar, e a minha ideia é chegar na plataforma quando o sol estiver nascendo. É muito lindo e muito bacana, e indico todo mundo a fazer isso. Show de bola. Diego, com essa mensagem indicando o pessoal para assistir o pôr do sol, a gente está encerrando mais um bloco do programa Verão Mais Positivo, encerrando essa nossa entrevista, né? Então, desde já, quero te agradecer muito pela sua participação. E poder dar como entrar em contato com a Mobiliária, né? Que também claro. É um dos nossos patrocinadores, e já a gente agradece, certo, né, por ter confiado. Obrigado. Que a ideia, como eu falei em outras entrevistas, é deixar o verão mais positivo. É saber certo. Do que pode ser feito, de saber do que uma indicação, uma orientação, né? Certo. Não, eu agradeço também, Vitória, de coração, pela oportunidade. E estamos aí, né, para precisar de alguma ajuda. De algum ponto turístico que você não conhece, a imobiliária está aqui para te direcionar para conhecer o litoral melhor ainda. Obrigada, Diego. Muito obrigada a todos vocês que acompanharam essa belíssima entrevista. Muitas informações importantes, né? Fica gravado, então pode mandar aí para todos os familiares, amigos, conhecidos. E até sábado que vem. Um beijo, pessoal.